mais uma vez aqui na represa de Furnas, na cidade de Capitólio, onde a gente vai fazer o teste aqui da carretilha Scorpion, modelo DC com controle digital. O dia hoje está ventando, nós estamos em julho, então o tempo realmente não ajuda a nossa pescaria, mas como eu já falei, tem que pescar, tem que tentar, e é o que a gente vai fazer hoje, tá? Nós já montamos aqui no equipamento de sempre, mesma vara, como eu já falei. Quem não viu, acesse o programa 1, montagem do equipamento, que vocês vão ver tudo que está aqui, tá? A linha é a Power Pro 0,23mm e a gente vai estar usando hoje. Eu separei algumas iscas para a gente usar, tá? A gente tem hélice, tem popper, tem Zara, tem uma birutinha, e a novidade é a isca canetinha do nosso amigo João Neto. Ele que fabrica essa isca aqui, mandou para mim, e a gente vai usar para pegar algum tucunaré com ela. Muito obrigado, viu, João? Bom, a regulagem aqui, pessoal, é muito simples. A carretilha aqui, como eu já mostrei lá, praticamente não existe regulagem alguma. A gente coloca aqui na posição da linha Power Pro, linha multifilamento, tá pronto, não tem mais nada para fazer. O vento hoje está forte, então vai ser bom para a gente saber se realmente esse sistema digital funciona em dia sim, tá? Porque o pior dia que tem para a gente pescar é dia de vento. Então, já que a gente está com uma carretilha aqui com um recurso diferenciado, vai ser muito bom para a gente poder estar testando aqui. E hoje também, pessoal, uma novidade, eu vou estar aqui explicando para vocês algumas técnicas de arremesso que o pessoal está me pedindo, tá? Então, a gente vai pescar e a gente fala sobre algumas técnicas de arremesso durante esse programa, tá ok? Então vamos lá pescar, depois a gente volta. Programa Pesca Verdade. Oferecimento Militec 1, o melhor condicionador de metais do mundo. Você, empresário, tem duplicatas para descontar? Conheça a Mamps Adiante, entre e cadastre-se, fazemos tudo online. Primeira operação com taxas zero, cupom de desconto na descrição do vídeo, não perca. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. Bom, pessoal, conforme eu havia prometido para vocês, hoje eu vou ensinar algumas técnicas de arremesso. E primeiro eu gostaria de falar sobre o arremesso. O que é um bom arremesso, pessoal? Bom arremesso é aquele que você tem menos esforço e uma maior precisão. Então você tem que ter conforto
e precisão ao mesmo tempo. Por que conforto? Porque a gente vai ficar arremessando aqui o dia inteiro, pessoal. Se a gente começar a forçar o braço para arremessar, o que vai acontecer no final do dia ou no dia seguinte, a hora que voltar para pescar, você não aguenta mais de tanta força que você fez. Então, por isso que existem algumas técnicas para que você não se esforce tanto, tá? O bom arremesso é aquele que você tem uma precisão e tem conforto. Não importa a forma que você arremessa. Só que existem algumas formas algumas técnicas que auxiliam você a ter esse conforto na hora do arremesso, tá? Então, primeira coisa é saber como que arremessa. O arremesso, o que é o arremesso, pessoal? O arremesso é o ato de carregar e descarregar a ação da vara. Então, olha só, a isca, ela carrega a vara e a vara descarrega e arremessa. Então é bem diferente daqueles arremessos de antigamente com molinete que o pessoal colocava aqui assim e mandava o peso do chumbo ou da isca numa longa distância. Esse tipo de pesca é a vara que vai estar arremessando a isca. Por isso que a gente faz um esforço menor, tá? Então, a primeira técnica é a forma que você tem de segurar a vara. Olha, repara bem, se eu segurar do jeito que ela me traz aqui, a vara, eu vou ter aqui o meu pulso, o meu punho, ele vai estar meio restrito. O que vai acontecer se eu arremessar assim? Eu vou ter que colocar a vara muito para trás, porque aqui está restrito. Se eu fizer assim, muda, pessoal. Dá uma olhada quanto mais eu consigo trabalhar o punho. Olha só. Por isso que assim eu vou fazer menos esforço. Eu tô com uma carretilha manivela esquerda, por isso que ela tá para baixo. Se fosse direita ia estar assim, tá? Então, eu segurando nessa posição, eu vou ter um maior molejo aqui. E eu não vou precisar arremessar assim. É só um balanço, carrega e solta. Entendeu? Então é assim que funciona. Assim a gente não gasta muita energia e não força cotovelo, punho. É muito mais prático de você estar arremessando e você vai ter mais precisão. É uma questão de treinamento também, pessoal. Ok? Então esse movimento aqui e esse arremesso, que chama overhead cast, é o que eu mais uso aqui. Porque não tem muita estrutura em cima, tal, eu não tenho nenhum parceiro pescando ali, senão eu ia ter que usar outras técnicas com outros arremessos. Tá? Esse é o mais usado aqui onde que eu pesco. Não tem problema de você segurar a vara embaixo. A hora que eu faço assim, a isca vem para trás, carrega a ação da vara e a vara que arremessa a isca. Então olha só, eu não preciso botar força, é só deixar com que a isca vai, tá? Então esse arremesso chama overhead cast. Olha só, pessoal. Caiu exatamente aonde que eu queria, tá? Sem esforço algum. Esse arremesso, o overhead cast, ele não é eficiente para você arremessar a curta distância. Então, por exemplo, você arremessou, veio trazendo e acontece muito. O tucunaré parou aqui perto. Para eu voltar a arremessar mais próximo, assim é ruim porque tende a isca bater na água e assustar o peixe. Então existe um outro tipo de arremesso que chama skip cast, que funciona assim: você carrega a vara dando um looping na isca e arremessando. Como funciona? Você dá uma voltinha, ó, olhando aqui a ponta da vara, dá para perceber a hora que a isca carrega e a hora que descarrega. Então é simples, rodou, arremessou. Esse arremesso chama skip cast. Então é um arremesso que para curta distância ele é melhor para a gente tá arremessando, tá caindo na água, não espanta o peixe. É melhor que a gente também
trava no lugar que a gente quer. Basicamente são esses dois tipos de arremesso que eu uso aqui aonde que eu pesco. E o mais usado, como eu falei para vocês, é esse aqui, que eu acho também que é o que o pessoal mais usa. Tá ok, pessoal? Essa é a dica de hoje, espero ter ajudado e vamos continuar com o nosso programa lá e pegar algum peixe. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if